Mamas Delicinhas da internet, meu nome é Marilyn Jane e hoje eu vou bater um papo com vocês de casa sobre por que tá tão difícil arrumar namorado e lidar com os homens. Ficou curioso para saber como vai ser este vídeo? Então bora comigo que eu vou mostrar. E eu sempre deixo aqui embaixo na embalagem de informação vários links, sendo que um deles aí é a Fórmula da Reconquista, onde você vai ter dicas incríveis para reconquistar o grande amor da sua vida que por algum motivo você o perdeu. A gente está vivendo uma época muito delicada quando o assunto é relacionamento. E nunca antes na história houve tanto desencontro entre homens e mulheres. Parte disso eu vejo também como aí o novo posicionamento que a mulher está tendo na sociedade. Então, antigamente os relacionamentos eles eram mais estáveis, havia menos divórcio, mas porque a mulher engolia muito sapo, né? Quando a gente fala de algumas décadas atrás, quem era divorciada era vista de uma forma muito ruim, né? Era uma coisa horrível você ser divorciada muitas vezes. Sofria até preconceito, então as mulheres elas aguentavam caladas aí, e também a constituição familiar era diferente, né? O homem, geralmente ele trabalhava, ele era o único que trabalhava, e a mulher ficava em casa cuidando das crianças, e meio que se ela se separar, pra onde que ela ia? Não tinha pra onde ir muitas vezes. Então era uma situação completamente diferente, uma sociedade completamente diferente. Hoje a gente vê mulheres empresárias, mulheres na política, mulheres donas de si, senhoras de sua vida, do seu destino. São mulheres que não vão aguentar mais certos tipos de atitude de certos homens. Elas falam assim, eu não mereço isso, eu não vou aguentar isso. E estão certas, sabe? Traições, mentiras. Então, isso acaba colocando o homem em um outro posicionamento também. Esse homem, muitas vezes, ele quer ali viver a vida dele ali de, né, de solteiro. Aí a gente vê homens que não querem compromisso, né? Que às vezes tá ali com a pessoa e não quer nada com nada. E o problema não é nem ele não querer relacionamento sério, né? Ele tem todo o direito de não querer. Mas a questão é ele não comunicar isso à moça, né? Que fica ali criando expectativas, que fica ali querendo algo sério e o cara só enrolando. Outra coisa que dificulta também a lidar com os homens é quando eles simplesmente somem, né? Eu já até fiz um vídeo aqui no canal sobre isso, que é o ghosting, né? Quando o cara vira um fantasma, você tá lá super feliz, pensando que o cara tá na sua, você tá na dele, e o infeliz do nada some. Isso dificulta muito a relação, porque quando acontece, sua mulher fica traumatizada, ela se bloqueia emocionalmente, ela não quer mais sofrer de novo, então ela fica ali, sabe? Não quer nem mais ter contato com outros homens, pra não sofrer tudo de novo. Então é uma coisa que dificulta muito o relacionamento, né? Eu sei que muitas vezes não é fácil a gente chegar na pessoa e falar, olha, não dá mais, não quero mais. Mas é uma coisa que a maturidade nos leva a fazer, né? Porque até mesmo em respeito aos momentos vividos, a outra pessoa, que é um ser humano, que tá ali, tava entregue a você, na sua. Gente, por favor, né? Outra coisa que dificulta muito a relação com os homens é que na hora da conquista eles agem de um jeito e depois quando eles conquistam, mudam. Alguns deles ficam totalmente diferentes. E assim, a gente tem que entender que o relacionamento, ele tem que ser ali regado constantemente, né? Não adianta você achar que na conquista você faz tudo e depois que você conquistou, você pode ali levar de qualquer jeito, porque não é assim. Até porque, se você não estiver dando aí a assistência necessária, a pessoa pode muito bem dar linha e deixar você falando. E aí, quando perde, fica aí chorando as pitangas e correndo atrás igual um cachorrinho. Mas a gente tem que dar valor às pessoas enquanto a gente as tem conosco, porque depois pode ser muito tarde, né? Nem todo mundo vai dar a segunda chance. Então, pra resumir, o relacionamento entre homens e mulheres, eles tendem a ser cada vez mais difícil devido a tudo isso que eu falei.
muitos desencontros, e isso só vai mudar se cada um for empático o suficiente, se colocar no lugar do outro, né? Entender que também muitas coisas já mudaram. Hoje, devido ao fato da mulher ter a sua independência, ela não vai aguentar mais qualquer coisa, sabe? E a gente precisa ser mais paciente, né? Tentar entender o outro, se colocar um pouco no lugar do outro. E respeito acima de tudo, gente. Uma relação, ela precisa de muito respeito, porque sem isso não dá, né? Verbalizar aquilo que você sente, sempre dialogar bastante, é muito importante. E você de casa, o que você acha? Tem alguma coisa que eu não falei que você acha importante? Me deixa aqui embaixo nos comentários, porque eu quero saber. Se você gostou desse vídeo, não esqueça de deixar um gostei pra mim aqui embaixo. Isso é muito importante para o crescimento do meu canal aqui no YouTube. Tem aquele botão que eu sempre falo por aqui, inscrever-se. Apenas um clique, você já estará inscrito. Me siga lá nas redes sociais, vou ficar muito feliz de ter você comigo. Um beijão, mas um beijão bem grande nesse seu coração gigante. Fique na paz. E até a próxima!